Bem-vinda ao canal Play Saúde. Nesse vídeo vamos te ensinar a fazer um xarope que acaba de vez com a bronquite. Além disso, ele é um poderoso expectorante natural que limpa o pulmão e elimina também gripes e resfriados. Então preste bastante atenção e fique no vídeo até o final, porque o final é a parte mais importante. Vamos aos ingredientes: abacaxi, gengibre, pau de canela, mel. Agora vamos para o passo a passo. Pegue o abacaxi, retire a coroa e parta ele ao meio. E descasque. Nesse xarope vamos usar somente uma metade. Esta é uma antiga receita que já provou ser muito eficaz. O abacaxi possui diversos nutrientes que contribuem para evitar doenças e manter a saúde lá em cima. Entre as vitaminas estão também os nutrientes como manganês, magnésio e potássio, e também um composto ativo muito importante chamado bromelina. A bromelina, presente principalmente na casca e no centro do abacaxi, é a responsável pelo efeito expectorante. Ela é tão poderosa que cura até bronquite e elimina as crises. Não jogue as cascas fora. Aproveite para fazer um delicioso suco com elas. Coloque os cubinhos de abacaxi em uma panela. Pegue o gengibre. Corte um pedaço do tamanho do seu polegar. Descasque e corte em pedaços ainda menores. Adicione o gengibre junto ao abacaxi. Depois coloque um palito de canela. Agora vamos levar ao fogo. Adicione meia colher de açúcar. Misture bem e deixe ferver por 15 minutos. Se você chegou até aqui, deixe um like e se inscreva no canal. Deixe nos comentários de que cidade você está vendo este vídeo. Esse xarope, além de poderoso, é também muito cheiroso e delicioso. Após ferver, nós vamos adicionar 200 ml de mel silvestre. Sempre evite ferver o mel quando for fazer xaropes, porque ele perde todos os seus benefícios e se torna um açúcar normal. Agora vamos misturar um pouco mais e desligar o fogo, mas ainda não acabou. Não saia do vídeo porque o final é a parte mais importante. Após o xarope esfriar, pegue um pote de vidro para adicionar o remédio. Vire todo o líquido e adicione também o restante dos ingredientes no vidro. Agora vamos para a parte mais importante. Quem pode tomar esse xarope e como usar? Esse xarope é recomendado para crianças e adultos. Qualquer criança acima de 1 ano já pode beber esse xarope, conforme a orientação dos pediatras. O xarope só não é recomendado para diabéticos e pessoas alérgicas. Mantenha o xarope em temperatura ambiente e beba de 1 a 2 colheres por dia. Depois volte aqui nos comentários e nos conte sua experiência. Não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal. Até o próximo vídeo.